Olá a todos! Neste vídeo, vamos falar sobre as 8 raças de cães mais temidas do mundo. Cães podem ser ótimos companheiros e animais de estimação amorosos, mas algumas raças são conhecidas por sua força, tamanho e coragem. Vamos conhecer essas raças de cães agora. Fique até o final do vídeo para ver a 8ª raça, a mais temida. Número 1 – Pitbull. Os Pitbulls são conhecidos por sua força e agilidade, o que os torna populares em lutas de cães e também em esportes como o agilite. Infelizmente, essa mesma força pode torná-los perigosos em mãos erradas. Número 2 – Rottweiler. Rottweiler são cães grandes e musculosos, com uma reputação de serem protetores leais. No entanto, eles também são conhecidos por serem agressivos e podem ser perigosos se não forem treinados adequadamente. Rottweiler são responsáveis por um número significativo de ataques a humanos a cada ano. Número 3 – Doberman. Os Dobermans são cães inteligentes e leais, com uma reputação de serem excelentes cães de guarda. Eles são frequentemente usados em forças policiais e militares em todo o mundo. Infelizmente, eles também são conhecidos por sua agressividade e tendência a atacar se se sentirem ameaçados. Número 4 – Dogo Argentino. O Dogo Argentino é uma raça grande e poderosa de cão, originária da Argentina. Eles foram criados originalmente para caçar javalis e pumas, e são conhecidos por sua coragem e agilidade. Infelizmente, essa mesma coragem pode torná-los perigosos em mãos erradas, e eles são responsáveis por um número significativo de ataques a humanos. Número 5 – Pastor Alemão. Os pastores alemães são uma das raças de cães mais populares do mundo, conhecidos por sua inteligência, lealdade e capacidade de trabalhar. Eles são frequentemente usados em forças policiais e militares em todo o mundo. No entanto, eles também são conhecidos por sua agressividade e tendência a morder se se sentirem ameaçados. Número 6 – Mastim Napolitano. O Mastim Napolitano é uma raça de cão grande e poderosa originária da Itália, com uma aparência intimidante. Eles são conhecidos por sua lealdade e coragem, e foram originalmente criados como cães de guarda. Embora sejam gentis com suas famílias, eles podem ser agressivos com estranhos e outros animais. Número 7 – Fila Brasileiro. O Fila Brasileiro é uma raça de cão grande e musculosa originária do Brasil, com uma aparência intimidante. Eles foram criados originalmente como cães de guarda e têm uma personalidade forte e dominante. Embora sejam leais e protetores com suas famílias, eles podem ser agressivos com estranhos e outros animais se não forem treinados adequadamente. Por causa de sua agressividade potencial, esta raça é proibida em alguns países. Número 8 – Kangal. O Kangal é uma raça de cão de grande porte, originária da Turquia. Eles são conhecidos por sua força e agilidade, bem como por sua habilidade como cães de guarda e pastores de rebanhos. Esses cães têm uma personalidade corajosa e protetora e são leais às suas famílias e território. No entanto, eles podem ser agressivos com estranhos e outros animais se não forem treinados adequadamente. Os Kangals são conhecidos por serem os cães de guarda mais poderosos do mundo e podem pesar até 90 kg, o que os torna uma das raças de cães mais temidas do mundo.
Lembre-se de que, embora essas raças sejam conhecidas por sua agressividade, elas não são inerentemente más. A maioria dos cães dessas raças são animais amorosos e leais, mas é importante treiná-los adequadamente e mantê-los sob controle para garantir a segurança de todos. E aí, gostou de conhecer as raças de cães mais temidas do mundo? Compartilhe suas opiniões e experiências nos comentários abaixo e não se esqueça de deixar um like se você curtir o vídeo. Se você ainda não se inscreveu no canal, aproveite agora para se inscrever e não perder nenhum conteúdo novo que postaremos por aqui. Obrigado por assistir e até a próxima!